Olá a todos, eu me chamo Augusto, estou aqui para apresentar o trabalho intitulado Análise Ergonômica do Trabalho, aplicado no setor de tecnologia da informação de um Instituto Federal de Educação. Esses são os autores. E bem, trata-se de um relato de experiência, né? Fatores como ambiente de trabalho em condições e infraestrutura adequadas são elementos determinantes para a manutenção da saúde física e mental do trabalhador e seu consequente bom desempenho no fazer laboral, visto que o trabalho em ambientes inadequados pode gerar adoecimento profissional e perdas significativas em termos de produtividade. Nesse contexto, por meio da ergonomia, se aplicam teorias, princípios, dados e métodos a projetos que visam otimizar o bem-estar humano e a performance global dos sistemas. Aqui realizou-se uma análise ergonômica do trabalho. A AET, assim chamada, estabelece parâmetros para permitir a adaptação das condições de trabalho às características psicofisiológicas dos trabalhadores. O objetivo da AET é realizar um diagnóstico e proporção de soluções técnicas de modo a proporcionar o um máximo de conforto, segurança e desempenho eficiente. Assim, esse trabalho se propõe, né, a apresentar uma aplicação da AET, que foi realizada nos setores que compõem a diretoria de TI do IFRN, e foi aplicado um questionário eletrônico com 12 perguntas fechadas, direcionadas a todos os servidores da reitoria, aos 150, e assim colhidas queixas ou sintomas relacionados a doenças osteomusculares desses trabalhadores e fatores ambientais relacionados ao trabalho. A pesquisa teve 112 respondentes, atendendo numericamente um intervalo de confiança de 95% e margem de erro de 5%. A realização da AET na DGTI se justificou por seus setores terem se destacado percentualmente em termos de sintomas ou problemas osteomusculares dentre os respondentes, conforme pode ser visto na figura 1. A ação contou com a participação presencial de 21 trabalhadores, contexto em que foram realizados registros fotográficos, medições e avaliações de conforto ambiental. Para avaliação do conforto térmico, adotou-se por referência a temperatura efetiva, que é um índice determinado a partir da temperatura seca, temperatura úmida e velocidade do ar. E aí, para obtenção das medidas, utilizou-se os equipamentos e procedimentos descritos no quadro 1, itens 1 e 2, né? O nível de pressão sonora e luminância também foram avaliados nos postos de trabalho, utilizando os equipamentos e procedimentos nas linhas 3 e 4 do quadro 1, respectivamente. O nível de ruído, velocidade do ar, umidade e temperatura efetiva foram avaliados e ficaram dentro dos parâmetros recomendados pelas normas nacionais aplicáveis. Já a iluminância deu abaixo, e aí foi necessária a proposição de intervenção no projeto luminotécnico de maneira a suprir os ambientes com o nível de iluminamento recomendado. E aí, como se deu a avaliação dos aspectos físicos, né? A parte de mobiliário e equipamentos. O mobiliário existente, com exceção das cadeiras, atendeu aos requisitos da NR17. Os servidores foram orientados sobre ajustes do seu posto de trabalho, né? De modo adequado às suas características antropométricas. Então, assim, agora, em todos os postos de trabalho, boa parte das cadeiras foram consideradas inadequadas, não proporcionando estabilidade, e regulagens satisfatórias. Além disso, como é possível observar aí na figura 2, o uso de laptop diretamente sobre a mesa induz postura inadequada. Essa situação provoca contrações estáticas dos músculos da região cervical da coluna vertebral, o que em longo prazo pode gerar dores crônicas. Já a figura 3 mostra uma possível solução para o problema. Para a parte de biomecânica, realizou-se a avaliação postural com a aplicação do método RULA. Trata-se de uma análise rápida de membros superiores, né? Um método simples de coleta de informações ergonômicas nos postos de trabalho que tem um potencial causador de danos musculoesqueléticos. Na avaliação dos membros superiores, obteve-se um score acumulado de 5 pontos pela tabela A da descrição lá do método. Ombro com ângulo de 20 a 45 graus, mais cotovelo em posição 60 graus, sem desvio de linha neutra, mais punho em posição 15 graus, com desvio de linha neutra, sem giro. A carga foi considerada zero e houve adicional de 1 ponto pela postura estática mantida por mais de 10 minutos. Já a avaliação RULA para pescoço, tronco e membros inferiores acumulou 3 pontos pela tabela B do método. Pescoço de 10 a 20 graus de inclinação frontal, sem giro, mais tronco entre 0 e 20 graus, pés bem equilibrados, adicional de 1 ponto pela postura principalmente estática mantida por mais de 10 minutos. Cruzando-se os dados, aí como vocês podem ver no quadro 2, obtém-se o parâmetro que requer investigação para possivelmente requerer mudanças. Para adequar os postos de trabalho dos ambientes analisados às características dos trabalhadores e aos padrões das normas de saúde e segurança do trabalho, foi necessária a adoção de medidas de controle, que seria a aquisição de cadeiras de acordo com as especificações da NBR 13962 para substituição das danificadas, aquisição de suporte para laptop, mouse e teclados externos e atualização do sistema luminotécnico.
Para a adequação do sistema Luminotec, foi proposta a substituição das luminárias dos ambientes. Foram instaladas 12 luminárias em cada ambiente, conforme a distribuição da figura 4, em substituição às antigas, visando obter um nível de iluminamento mínimo de 500 lux. Como podemos concluir, né? Percebe-se que a aplicação da avaliação ergonômica aos postos de trabalho dos profissionais de TI contribui para a melhoria de sua produtividade e qualidade de vida no trabalho. Essas são as referências. Agradeço pela atenção.